de foto. Sério, eu não tenho paciência. Eu sou assim na minha vida. Eu chamo uma, duas. Na terceira vez eu não vou mais. Mas tem paciência demais, pô. Olha lá, foi nessa hora aí, ó. Que foi só nós dois. Agora, você acha que se o DG for imunizado com anjo, quem vai pela cara? Não, velho. Você não tem uma segunda opção de voto? Natália, né? Por enquanto. Aqui, ó. Aqui no meio tá o Gustavo, ó. Aqui tá o Gustavo, ó. Gustavo Lima! Ai, eu sou a tá dando dele. Da roupa dele. Vem aí. Consigo não te curtir. Você te desligar de mim. Chama do que você quiser, mas não para de me amar, por favor. Jamais, nunca vou parar de te amar. Senta aqui, ó. Coisa mais linda, vocês. Nossa, que coisa. Aí tocou até medo do povo. O contágio de outra pessoa. Casaco tá com a barba, eu já volto. E aí? O que foi? Alô? Não. Mentiroso. Você não consegue nem mentir. Bebê. Sorriso aí, tá vendo 50 dentes aí nessa cara. Tá com 50 dentes, velho. Rolou não, velho. Vê se tá tudo rolou, aí. Rolou sim. Não rolou, mano. Ó, dormiu comigo não. Te bicar da cama. Botei lá na frente da galera, assim. Eu, na real, me olhei no espelho, minha cara cheia de maquiagem.
her past, she can't help the attraction. He tells her that he's nothing like the last one. He redefines in every way what love is. She fell for him and hasn't gotten up since.